Fala aí, galera do Severino do Pen. Tô vendo aqui hoje pra falar sobre fazer um bate-papo aqui sobre as pistolas e falar um pouco de cada um aqui e uma parada de umas paradas e coisas a mais aqui sobre o paintball. Bom, o que temos aqui hoje? Pistola TPX Tippmann. Funciona com bola calibre 68. Aqui, a alimentação dela, o cilindro dela, 12 gramas. Usa aquele cilindro de 12 gramas, tá por aqui nele. Ou também você pode usar um remote. Nessa parte aqui você coloca adaptador de remote e você pode jogar para treinar. É bom muito para treinar o remote. Você usa o adaptador de remote para treinar. Para poder. Porque se você compra uma pistola, você quer um realismo a mais, então você não vai ficar jogando com uma mangueira conectada na pistola. Então para treinar é bom, você economiza na questão dos cilindros. O cilindro ele pega aqui, ó, nesse compartimento aqui, coloca ele com a ponta para dentro e conecta aqui a tampa, dá um pequeno giro. Isso aqui, a tampa não cai. Você pode deixar até o cilindro aqui dentro que ele não vai furar. Mas vai começar a jogar, chega aqui, força e fura. Aí ele vai vedar, vai alimentar. Ela não tem blowback, que é o movimento que a galera gosta muito que faz a parada. Então a galera chama muito essa arma aqui de arma do Robocop. Beleza? O carregador dela funciona com 7 bolas. O carregador da TPX. Aqui é a RAM X50. Ela é uma réplica da P226, da Six Sauer. Ela tem o funcionamento muito show da Rapid4, que ela é o seguinte, ela tem blowback, faz esse movimento aqui, ó, durante disparos. E o funcionamento dela é o seguinte, aqui é um retângulo gatilho, você bota aqui, ele trava, e pra cá ele retém o disparo. Esse outro retenzinho aqui é para quando é o seguinte, você está disparando, você engatilhou, colocou a primeira bola na câmara, você vem aqui nesse retenzinho, ó, abaixa e ela não dispara. Ela vai ficar com a bola aqui e não vai disparar o gás. E vai ficar melhor para você colocar no coldre de novo. Esse retém outro aqui, ele tem duas funções. Uma, você abrir a arma e saber que ela tá, deixar ela aberta, com esse movimento aqui, ela trava. E outra, quando você está com o carregador na posição que a bolinha está acabando, quando você está disparando com as bolinhas, ele segura a retaguarda. Esse próprio retém segura a bolinha, segura o isso aqui, o blowback na retaguarda, para você ver que acabou as bolinhas. Aí você vai lá, tira, coloca outro novo e leva a frente. Se for usar a pistola de novo, você já pode tirar daqui mesmo. Ou se você fez isso, colocou um carregador novo e não vai utilizar, foi só para trocar o carregador durante o jogo, você vem aqui e leva a frente, evitando que ela dispare. Beleza? Ou a alimentação dela, cilindro de CO2 também, que eu estava tentando pegar aqui anteriormente, que ele, esse aqui até eu já usei hoje ele, que eu fiz um teste. Um cilindro desse, numa RAM X50, com a cronagem a 260 mais ou menos, eu botei ela, que não preciso de mais do que isso. Ela é dos 60 disparos. Então, assim, se você quiser um dia treinar com ela, vai dar 60 disparos tranquilo. E 60 disparos é muito tiro. Beleza? Deixa eu acender aqui. E carregador de bolinha dela. Cabem 9 bolas. Esse carregador aqui. Aqui tá essa criançona aqui. Parece que é maior do que a. TPX ela é maior do que ela. Essa aqui é a Desert Eagle. RAM Desert Eagle. Ela tem trilho superior. Que eu até vou botar uma foto aqui com uma brincadeira que eu fiz em casa. Coloquei um red dot aqui, uma lanterna aqui embaixo. Ela também tem blowback, funciona com blowback. E também tem aquele retém que eu falei. Que ela tá fazendo o movimento do blowback. Ela mexe nessa parte aqui de baixo aqui. Fazendo o movimento do blowback. Se ela tá com o carregador e a bolinha acabar, ela também vai chegar aqui e vai segurar aberta, do mesmo jeito que a X50. Então, quando ela fizer isso, é só você chegar nesse retenzinho aqui, ó, e errar pra baixo. Ela não tem esse outro retém, você leva o cão à frente, então você vai ter que disparar. Então, é um marcador muito bonito, na minha opinião, muito grande. Também funciona com o cilindro de 12 gramas, é a mesma coisa da X50, ele entra aqui. O carregador de bolinha dela cabem 8 bolinhas. Eu creio eu que, como é da Rapid4, Real West e tudo mais, ele deve simular realmente o tamanho real
das munições, a quantidade real das munições. Esse aqui é a diferença deles, é que um é mais grosso que o outro. Entendeu? E a parada da munição que é mais real. Bom, eu vou falar aqui agora sobre os carregadores. Vou falar uma coisa aqui, como que se usa um carregador de paintball. Por quê? O carregador de munição real, a munição ela é de metal. Então simplesmente você faz o quê? Tem a mola aqui, você empurra a primeira e vai empurrando as outras até completar a capacidade máxima do carregador. No paintball é diferente, você não faz isso. Porque se você for empurrar as bolas colocando no carregador que nem uma munição real, a bolinha vai amassar, porque a mola vai empurrar de volta e a bola, ela macia, ela vai amassar. A não ser que você esteja usando bola de talco. Então, qual o procedimento? O procedimento para você municiar um carregador e deixar ele pronto para uso é cada carregador tem um jeito diferente. É você pegar, tá vendo a mola aqui? Você vai pegar a mola e levar até embaixo até escutar um clique. Ela vai clicar e ela vai segurar a mola embaixo. Então você chega aqui, a bola não cai no chão porque tem esse retenzinho aqui, ó. Você vai empurrando as bolas, cabem 7 bolas aqui na WTPX. E quando você coloca no marcador, as bolas elas não vão cair, vão ficar soltas. É quando você coloca no marcador, o marcador libera a bola. Aí ele vai começar a empurrar as bolas e vai alimentar o funcionamento normal do marcador. Nesse aqui da RAM, ele faz o seguinte, muita gente reclama que eu vou usar a bola de tinta, quando eu vou atirar a bola de tinta faz muita curva, ou a própria bola de talco também, ela quebra no carregador, ela quebra dentro da pistola. Ela quebra por causa disso, porque você esquece de puxar. Esse aqui também o funcionamento é o seguinte, tá vendo aqui a paradinha da mola aqui? Vai puxar essa ponta daqui da mola até essa trava aqui embaixo aqui, ó. Travando ele embaixo do mesmo jeito que a da TPX. Aí você vem aqui por trás, que só tem uma abinha aqui, coloca aqui as 9 bolinhas. Quando colocar as 9 bolas, você deixa assim, as bolas não vão cair. Mesma coisa, quando você coloca no marcador, ela faz isso aqui, ó. Ela libera a mola e coloca a mola para empurrar as bolinhas. Mesma coisa da Desert Eagle, só muda o tamanho. Vai puxar aqui, vai puxando aqui e vai colocar para cá. E ele vai segurar do mesmo jeito que o outro. Quando colocar, ele vai e libera a mola para poder começar a empurrar, beleza? Bom, vou falar uma parada aqui, que é o seguinte, teve um amigo meu que ligou para mim, ele chegou para mim, eu vi ele num jogo, ele ligou para mim e falou, pô Severino, eu comprei uma TPX, porque eu tava achando que a minha P99, que é a outra marcador da RAM, ele não tem precisão. Eu parei assim, pô, não tem precisão? Aí eu, a que distância você tá tirando com sua P99 para querer precisão? Ele falou, pô, a P99 não chega nem a 15 metros. Eu, 15 metros? Eu falei, nenhum marcador vai chegar a mais de 10 metros com precisão. A não ser que você bote a cronagem lá em cima para querer que ele vá. Mas só que você não pode cobrar muita precisão no marcador desse. Por quê? Uma pistola, o cano dela é 4 polegadas aqui, 3 polegadas lá, aqui deve ter umas 5 polegadas, 4 polegadas. Então ela não vai ter muito trajeto, muita propulsão, porque até o bolt aqui dentro, a parte da propulsão, é minúscula. Diferente do, por exemplo, uma Daidan. A Daidan tira a bola 40 metros. Bem porque o cano é 14 polegadas e o bolt dela é um negócio desse tamanho. E tem um cilindro de 3.000 PSI, 4.000 PSI cuspindo a bola para ela. Então eu falei para ele, ó, não tem como uma pistola ter precisão a mais de 10 metros. Até porque, como as pistolas são equipamento de secundário, você tem que usar ela a curta distância. Por exemplo, você está no jogo, tudo mais lá, você vai entrar numa área confinada, que é aquela que chama muito de CQB, uma área confinada. Você vai entrar numa área confinada, você não vai entrar com um marcador gigante, quase 1 metro de tamanho, para ficar trocando num compartimento pequeno. Você faz o quê? Você joga ele para trás, pega a pistola e entra no compartimento. Então assim, é combate a curta distância, até ajuda também a evitar de machucar o outro jogador. Porque pelo que eu sei no airsoft, quem tem um fuzil, arma de airsoft maior, um fuzil, ele atira no mínimo até 5 metros. Ele atira no mínimo a 5 metros de distância. Então a pistola, ela entra nessa margem aí de 0 a 5 metros. Então não tem como você querer usar a pistola a 10, 15 metros para acertar alguém.
usa a munição principal, usa o marcador principal, o fuzil, e a pistola usa num espaço pequeno. Aí ele fez, pô, é verdade, seu perfil acabou gastando dinheiro, comprou uma TPX e uma P99 pensando que vai ter precisão. Ele até comentou dizendo que preferiu a TPX pela questão de ser a mesma bola. Comprar uma caixa de bola só usar pros dois. Mas eu não vou me negar que eu sou muito mais essa bichinha aqui. Ela fazendo isso aqui, você disparando com ela, é a coisa mais linda que eu já vi. Beleza? E... é, agora eu vou falar sobre uma coisa que eu acho que a galera fala muito. É, falando sobre todos esses marcadores aqui, as pistolas, eu ouço muito o pessoal falando na questão de assim, ah, X50, marcador da RAM é tudo ruim, fica tudo vazando. Aí vem me dizendo, não, porque o marcador da RAM é utilizado em área fria, que não sei o que, quando chega no Brasil, os O-ring se estragam, que não sei o que. Pra mim é tudo balela. Porque assim, eu peguei a X50 e percebi o seguinte, o pessoal quando usa esse tipo de pistola, eles compram esse cilindro aqui de 12 gramas de CO2. Ele é descartável. Dá pra dar, como eu falei, dá pra dar 60 quilos com ele. Então o cara pensa o seguinte, pô, ah, monta o cilindro, vai lá, joga um evento de real action, no máximo o cara dá aí 30 disparos, menos que isso, 20, se for 3 carregadores com a X50, são 29 disparos, são 27. Então ele dá 27 disparos com a pistola, aí fala, pô, ainda tem gás ainda, vou deixar pro próximo jogo. O CO2, quem joga, quem já começou no paintball comprando um marcador que usava CO2, um cilindro de CO2 no começo, vê que o cilindro de CO2 ele congela, ele é um ar muito gelado. Então quando você pega coloca o cilindro na pistola e demorar muito tempo, tipo uma semana, duas semanas, três semanas, ou do jogo que você jogou até o próximo jogo, depois de um mês, vai estragar os rins, entendeu? Isso que causa o vazamento. Porque o ar ele vai congelar. Ele vai congelar o ringue vai endurecer, e quando começar a trabalhar de novo, ele vai rachar, vai quebrar todo o ringue, vai se rasgar e vai começar a vazar. Então assim, é muita mão de vaca mesmo. A galera do paintball, muito mão de vaca. Ele vai jogar um evento de real action com a pistola dessa, ele vai comprar um cilindro desse aqui, que sei lá, a galera encontra de 5 a 8 reais um cilindro desse. Pô, 5, 8 reais num evento daqui a cada 2 meses, pô, tu gasta 3 reais de passagem aí, que reclamaram pra caramba das passagens, e tu tá pagando agora, reclamaram que fizeram manifestação com as passagens aí, que era 2,95, agora a passagem tá 3 conto e ninguém reclama. Por que tu tá reclamando agora do cilindro, que é de 7 reais, que tu vai usar de 2 em 2 meses, que é um evento de real action, normalmente é assim. Então ele fica com a pondurice de tirar o cilindro. Aí ele pega a guarda pistola com o cilindro no lugar, fica lá um mês ou dois, e acaba estragando alguma coisa. Então é o seguinte, se você tem aquele cilindro recarregado, já vi gente até usando o ar comprimido no cilindro recarregado, que é uma boa, porque assim, você vai recarregar com o próprio cilindro de casa e vai treinar, e vai danificar muito menos o marcador com ar comprimido. E outra coisa também é a questão da manutenção. O cara tá lá jogando, pá, bota a bola de quinta, tá jogando, e, pô, estourou a bola. Ele pega, chega em casa, não limpa o marcador, a bola de talco também. Eu peguei, foi essa daqui. Eu peguei essa pistola aqui, ela tava branca por dentro. Sabe o que é você ter que pegar as peças e mergulhar em água com sabão pra poder soltar? Então assim, é você ter a manutenção do marcador normal, sempre limpar o marcador antes e depois do jogo, e fazer isso, pô. Furou, jogou, não vai pra casa com o cilindro da pistola não. Desmonta, joga fora e compra outro para o próximo jogo, senão você vai estragar o marcador. Beleza? Bom, falei aqui hoje das pistolas aqui, dos brinquedinhos aqui. Se você gostou dos vídeos e quer que eu faça mais vídeos, mandem ideias para mim, que aí eu vou analisar aí, fazer um estudo aí e pedir os equipamentos emprestados da galera, que isso aqui é tudo emprestado, tirando essa X50 que é minha. E agradecer a galera aí que me emprestou a pistola aí, o Jonathan do Carniceiros e o Rodrigo Venâncio da Desert Diego. Agradecer aí, e qualquer coisa aí, mandem mais ideias. Qualquer coisa, dá um like aqui no canal do Severino, se inscreva e dê uma olhada também nos meus outros vídeos, que eu já vi a galera falando aí que gostaram muito e ajuda muito a galera. Valeu, galera. Falou. Severino do Penta.